Terminei de almoçar. Chalé? Agora, mas não vou mentir não, tô uma moleza, moleza, lerdeza, que só Deus sabe. Mas eu vou passar aqui um protetorzinho solar e descer pra gente conhecer. Vou estar descendo para ir conhecer algumas cachoeiras, inclusive a Cachoeira Azul. Poço Azul, na verdade, né? Cuidado para você não cair. Ó, pessoal, tira a mão, amor. Tá vendo que você machuca a sua mão? Olha, tira a mãozinha daí. Isso, por favor. É, então agora, olha, gente, o tanto que essa árvore é linda. É, eu vou estar descendo essas trilhas aqui que vocês estão vendo, né? Que não tem erro, a gente pode ir sozinha. Eu, por exemplo, agora eu estou indo somente eu e o Lucas. Ó, e aqui, como não tem erro, ele aconselhou primeiro a gente ir nessa aqui, para depois a gente fazer esses outros trajetos aqui. Então é praticamente descer isso aqui. Desfiladeiro aqui, que é imenso ali embaixo, muito alto mesmo. Só para Lucas, basta. Só para vocês terem uma ideia, olha só o quanto que é alto. Cair aí já era. Gente, eu tô com medo. Olha só o tanto que ainda tem pra andar. Sabe o que é isso aqui, mano? Sabe? Ai, meu Deus. Pera aí, Lucas. Essa aqui não acaba nunca? Essa aqui, essa cachoeira. Aqui, ó. E chegamos no poção, Poço Azul. Olha, agora nós vamos à parte mais alta, né, Lucas, da cachoeira.
Eu estou muito, muito, muito cansada. Sério, vale muito a pena você vir. É muito, muito gostoso mesmo você passar um dia assim, viajando. Só que acabou, chegou ao fim. Todo mundo tá banhado, arrumado, só nos preparando, para poder ir embora. E detalhe, gente, só imaginar ir embora eu já penso nas 6 horas de viagem de volta. Quais 7 horas de viagem para chegar em casa de novo? É cansativo, mas vale a pena. Eu sempre tive vontade de conhecer o Encanto Azul, Poço Azul, e agora, graças a Deus, eu consegui realizar esse passeio que há muito tempo eu desejava muito. Agora, às 16 horas, nós vamos de volta. E eu só espero que Deus nos proteja. E quem sabe o ano que vem a gente volta de novo. Outra coisa também com relação às coisas aqui ser muito cara. Hoje, por exemplo, agora à tarde, eu lanchei, pedi um copo de suco e um pedaço de bolo. Foi R$ 10 que eu gastei. Uma água tá R$ 4. Então, assim, deixa aí nos comentários se você acha que é caro ou não, porque eu acho que é o valor padrão. Eu já fui em outros lugares também, outros passeios, e era mais ou menos isso. Enfim, esse foi o vídeo de hoje. Vou finalizando esse vídeo, né? Esse lugar lindo, maravilhoso, que eu estou agora, que é o Poço Azul, neste balanço aqui, olha. Que lugar bonito. E realmente eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele joinha, se inscreva e compartilha para que mais pessoas possam conhecer o meu estado do Maranhão. Então é isso, gente. Vou voltar para casa. Não vou mostrar mais nada, filmar mais nada, porque eu estou cansadérrima. E olha só quem está ali. Ainda tá procurando coisa para fazer. O menino não se cansa, não. Até o próximo vídeo. Tchau.